Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou Dan Hobbs, mas nada, já deixa aquele like no vídeo. Se inscreve no canal. Lembrando, gente, ó, dia 13, daqui 2 dias, nova atualização, sussurro da parede, tá? Não esquece, a gente vai estar aí fazendo uma live gigante, rapaz. Já estamos já praticamente quase 24 horas fazendo live aqui. E também aproveito para pegar seus drops da Twitch. Beleza? No finalzinho do vídeo eu deixo aqui pra você aí. Só assistindo a minha live. Cadê minha livezinha aqui? Deixa eu pegar o horário aqui, ó. Na verdade, se você entrar agora, tá online, né? Tá tendo live lá, deixa eu só pegar aqui o uso. Aqui, ó. Tá? Cola nossas livezinhas na Twitch, tá? É 24 horas. Entra aí até o final do ano. Já tá fazendo uma live longa aí. Show de bola? Seguinte, chegou segunda-feira. Tem vários NPCs que tem algo interessante, tá? Então vou mostrar o que a gente vai estar usando. Beleza? Tá aqui, ó. Apertei o T, peguei a barrinha aqui, a nossa barrinha de texto. A gente vai usar essência de aço. Beleza? Essência de aço. Tá? Dou Enter aqui. Beleza? Então a gente vai estar trocando essência de aço, tá? Eu tenho 4026. Dá uma farmadinha aqui, tá? A gente vai pegar lá no Tenshin, no conclave neutro. Lembrando que essência de aço, tá? Você só consegue isso depois que você fizer todas as missões de todos os planetas, tá? Até liberar o preço de aço. Tudo. Fazer jornada Nova Guerra e também fazer Arimã. Tá tudo aqui, ó. Tudo. Até quando chegar esse alertinho aqui, ó. Quando liberar a arbitragem. Ah, amanhã vai ter um vídeo especial sobre Endo, tá? Vai ser um tutorial aí pra você estar farmando Endo aí no seu Warframe. Então vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Nos sindicatos, a gente vai lá no Tenshin, aqui no cantinho, diversos, tá vendo aqui, ó, conclave neutro. Nele, vamos trocar esses de aço por algo de interessante. É que eu já dei uma olhadinha lá, rapaz, essa semana. Aproveita! Sabe o que nosso amigo Mr. Baro tem? Algo que só vem a cada 2 meses. E lembrando que essa semana aqui também tem Baro, hein? Essa semana tem Baro, hein? Então o que ele trouxe aqui pra nossa alegria é o quê? Eu sei o que é, rapaz. Cadê? Tô até mais mexendo, vai ser mão de vaca. Ó, honra do percurso de aço. Ele trouxe pra nós Forma Umbra. Beleza? Isso aqui vem a cada 2 meses no Tenshin. Ela troca, são 150. Vale a pena, rapaz. Não tem... É caro, é, mas vale a pena, tá? Vou até comprar aqui. Show de bola? Eu aproveito também e compro aqui, ó, o decodificador de Riven. Quando pego um Rivenzinho meio chato de abrir, eu uso ele também. Ou contar com preguiça também, né? Show! E aí tem aqui curvas e algumas coisinhas que você tem que pegar. Tá? Eu acho, meu, essa enfermeira achou mó barato, cara. E é barata mesmo, custa, é baratinha, ela custa, acho que 3 de aço, tá vendo? É show, pra quem não tem, eu uso bastante ela. Eu acho bacaninha, simples e bonita. Show! Bom, agora a gente vai lá na Terra. A gente vai no Relay da Terra pra mostrar, vamos trocar fragmentos de Rivens. Aqui, ó. Apertei o T aqui, novamente apertei o T, tá? Barreira de texto aqui. Abro colchete, né? E vou usar fragmentos. Fragmento Riven. Aqui, tá? Isso aqui, gente, que eu tô fazendo aqui. Você pode até clicar também, procurar mod, quer ver, ó? Deixa eu colocar Blazer, tá vendo? Blazer. Ó, Blazer, tá vendo, ó? Você consulta tudo aqui, tá vendo, ó? Aí você pode consultar se tem mod, peças de Warframe, tá bom? Beleza? Só peguei um. Isso aqui é chatinho de pegar, hein? É, bom, o que eu vou fazer? Fragmento de Rivens, eu vou trocar na Terra, tá vendo? Eu tenho 5.122. Eu vou trocar na Terra por 2 Rivens aleatórios e também pegar curva, tá? Vou vir aqui, ó. Lembrando que só libera essa parte aqui, gente, ó. Tá vendo aqui, ó? Vigia de Ferro. Só libera isso aqui depois que você fizer a jornada corrente de Heros. Aí que tá. Será que é dia 13, né? Porque lembra, vai ter muita jornada aí que não vai precisar ter mais maestria. Então será que minha continha vai ser a zero, vai poder fazer um monte de jornada aí? Se for, vai ter aí umas lives de jornada que você vai gostar gostando, tá? Então lá, cheguei aqui, a gente vai falar com o Paladino lá no cantinho lá. Vou trocar nossos fragmentos de Rivens por Rivens. Show? Olha lá. Vamos lá, Paladino. E também não adianta, é uma vez por semana, tá gente? Ó, tem 2 Rivens e também tem uma curva. 35 mil curvas, tá? Vamos pegar aqui, ó. O legal é que se você usa curva pra poder rodar um Riven, se o Riven veio com 100 de dano crítico, mas veio com menos dano, menos chance crítica, você pode estar rerolando ele, tá? Vou comprar aqui, ó. Isso quando você revelar ele, né? Ó, veio aqui o Riven de Zal. Tá, não posso comprar mais, é uma vez por semana só. E o outro aqui, Kitgan. Rapaz, Kitgan e Zal? Ah, podia ter vindo melhor, tá? Pode ver que não vai comprar, só amanhã, só daqui 6 dias. Aí eu aproveito e venho aqui também e compro já nossos... Tá vendo, ó? Nossas 35 mil curvas. Show? E aí só semana que vem. Beleza? Bom, agora a gente vai fazer o quê? A gente vai dar uma olhadinha nos cristais de Arconte, né, que tá disponível essa semana, hein? É pro... E vai ter uma função nova aí, que é a seguinte. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Eu vou vir aqui, tá vendo? Na terra aqui, ó. A campanha do peregrino. Aqui só libera
depois você fez a jornada Nova Guerra. E aproveita depois também faz a jornada Destrutor de Véus. E aí que tá, rapaz. Baby Tenno vai ser a zero fazendo a jornada Nova Guerra? Será que pode? É, vamos ver. Aí vai ser uma live especial, hein? Uma live só... É o Baby Tenno falando vai ser depois. Não vai ser nem eu na live. Vai ser o Baby Tenno muito louco, né? O Baby Tenno tá completando quase 1000 dias de conta, sei lá. Show, ó. Seguinte. Aqui temos um personagem Tipper, tá vendo? Temos aqui o Cal, só aparece depois que fizer o Destrutor de Véus. E também aqui tem um outro NPC aqui, ó. Beleza? O que acontece aqui? Deixa eu dar uma olhadinha qual que é a missão da semana aqui. Vai vir o nosso... Qual que é isso aqui mesmo? Oxi, pisco a tela. Tá. Fragmento em ambar. Ou 40%, o que acontece? Semana passada eu fiz, não consegui vir formado em tal, que ele é um pouquinho mais forte, tá? Então vai dando 20% a mais cada semana que passar. Então, espionagem faço sozinho, preferência, com uma... Pode ser um Kong, uma Invader, eu uso isso aqui. Aqui, sobrevivência. Rapaz, aqui, sobrevivência, pode até usar a mesa. Uma mesa, seria legal, né? Aproveitar pra farmar com a Cora. Nuke, pode ser também, tá? E aqui, o conforto direto, eu uso o Revenante. Belezinha? E aí, você tem a chance de vir aqui, ele fumar dental, depende da sua porcentagem, tá? Bom, feito isso aqui, nesse NPC aqui, o Tipper... Ele vai trocar aqui umas moedas, viu, ó, mercadorias. Lembrando que, ó, eu só posso aparecer, só vai aparecer esse cristal depois que você estiver no Maestria, no sindicato do level 5. É só fazer a missãozinha com o Cal e ele vai subindo toda semana, subindo um pouquinho aqui, tá? Então vou fazer o quê? Vou comprar esse cristal por provisões, são moedas do Cal. Tá, comprei aqui, vermelhinha, show, tá aqui, ó. Tem alguma coisa interessante, aí tinha Naxx, os mod. Essa nave aqui, se você puder comprar, vale a pena, porque em missões, você vai chamar essa nave aqui, vai vir o Cal, os amigos dele, pra poder te ajudar em missões aí, beleza? E aqui, vou pegar mais moedinhas depois, não agora, né? No Cal tem as missões dele aqui, ó. Imortal, fazer missão sem morrer, destruir 5 nódulos, concluir a missão em menos de 15 minutos, puta. Eu não consigo fazer rápido essa missão, cara. Infelizmente, essa missão eu não consigo fazer rápido. Tem que procurar, ó, tem que procurar objetos, tá vendo? Aqui, ó, é difícil, cara. É, isso aqui eu vou pegar uns 90 pontos aqui. Mas tem umas, no mapa, tem também umas moedinhas, que são essas provisões espalhadas no mapa. Eu faço o que? Isso aqui eu não consigo fazer. Vendo aqui, eu vou fazer em 15 minutos, eu não consigo, não. Beleza? E aí você pega as provisões aqui. Show? Pode apertar ESC aqui. Navegação. A gente vai, sabe aonde? Em Zariman. Ó, ou você vem aqui em Zariman, tá? Nos dormitórios, ou você clica aqui em dúvida, certo? E dormitórios também. Vou dar uma olhadinha que tem nesse NPC aí. Lembra, rapaz, tenta fazer tudo isso fazer hoje e amanhã. Porque quarta-feira é, deve ser meio-dia a atualização, gente, tá? Provavelmente meio-dia, uma hora vem a atualização. E aqui tem um NPC que te troca. Ah, a gente troca garra de patos aqui, ó. Deixa eu pôr aqui, ó. Garras de pafo. É pafos, né, que fala? Fala patos que é mais bonitinho, tá? Quando você mata o boss de Duvere, você ganha 10 desse, tá? Se for no aço, você ganha 15, beleza? Então você tem que formar isso lá. E você vai vir sindicato amanhã? Amanhã, depois de amanhã, dia 13? Mais sindicato pra te upar? Deve vir, provavelmente. Tá, chegou aqui. A gente vai trocar garra de pafos. E também tem nó do coleiro aqui, tá, gente? Mas foi pro outro vídeo. Ver mercadorias. Que temos aqui? Capaz, dois rivens. Pistola, corpo a corpo. Pai, rapaz, eu adoro colecionar cena. Eu vou comprar isso aqui. É porque é cena que eu gosto de colecionar. Também temos aqui, ó, adaptador de armas. Ah, então, isso aqui não vale a pena. Sabe por quê? É, você vai gastar aqui uma hora pra farmar isso aqui. Não vale a pena, não. Faz uma sobrevivência no pico de aço, aí você compra lá com o Tenshin, tá? E aqui temos, aqui vale a pena, um catalisador, é 20 platina, tá? Isso vai dobrar a capacidade das suas armas, os mods, né? Beleza? Então, aí se você quiser farmar também aqui, né? Rivens, cara, eu tenho 51 Rivens desses e 32 desses. Tô lascado pra abrir esses Rivens. Show de bola, gente? Bom, acho que é só isso aqui por hoje, tá? Aproveita se tem uma semaninha pra tá pegando esses itens. Lembrando, né? Que aí vai ter uma live especial aí. E deixa o like no vídeo. E se você não nas lives, temos Discord, temos sorteio. Gente, vai ter sorteio, presta atenção. A gente vai sortear do dia 13 até o dia 22. A gente vai sortear 30 arcanos energizes. 30 arcanos energizes vai sortear entre o dia 13 até o dia 22. Quer saber mais sobre isso? Entra na live que eu te explico. Até mais, valeu, tchau. Deixa o like no vídeo, hein? Deixa o like no vídeo. Até mais, tchau.